Felipe Jacinto Nilson. O momento foi marcado de muita estranheza, onde depois de tal questionamento de Óscar Monteiro, os jornalistas presentes na sala também foram, de certo modo, vaiados ou então escorraçados do local, porque a questão da sucessão está, de facto, a trazer muito desconforto no seio da Frelimo. Em algum momento, Óscar Monteiro foi até, portanto, foi dito que se sentasse, foi ordenado a que se sentasse, a que não prosseguisse com aquela que era a sua indagação, a sua questão, a sua preocupação em torno desta questão toda da sucessão. Só para termos uma ideia de quem é Óscar Monteiro, não é uma figura, se me permitir o termo, Luciano, não é um novo membro da Frelimo, é um veterano da luta armada. Foi, portanto, ministro no governo de Samora Machel, ministro da Informação no governo de Samora Machel, é membro sénior da Frelimo, a sua voz é também importante e provavelmente seja uma voz respaldada de alguns outros camaradas que também fazem parte, portanto, dessa agremiação política. Vamos então ouvir aqui os pronunciamentos de Óscar Monteiro a nível da Escola Central da Frelimo. E que me tocou muito. Tocou muito. E espero que, depois do que eu vou dizer aqui, que é muito breve, como é próprio dos pontos de ordem, as nossas relações continuam boas e fraternas, como têm sido desde que nos conhecemos. Camarada Presidente, esta agenda toca questões internas organizativas da nossa associação. E esses pontos têm sido discutidos de tempos a tempos. Mas não podem ignorar as questões mais importantes que o país tem que enfrentar. Permitam-me uma expressão de outros. Há um elefante nesta sala, que é as eleições, a sucessão do poder. Estamos demasiado atrasados e arriscamos a vitória se continuarmos neste caminho. A sociedade também tem outras expectativas sobre esta reunião. Infelizmente, o nosso Comitê Central não se tem mostrado à altura. Permitam dizer, com a mesma franqueza com que nós devemos falar e que deve nos caracterizar durante esta reunião. Então, o que eu proponho é que nos enderecemos ao problema principal que se põe no nosso país, que é a designação do processo de sucessão do camarada Presidente Jacinto Nhusi. E Paulo, e que me tocou muito, tocou muito. Muito bem, tal como o estimado telespectador está surpreso, a nossa equipe de reportagem também foi surpreendida com esta situação em que fomos impedidos de continuar a gravar, portanto, os pronunciamentos de Óscar Monteiro a nível da reunião da CLIN. Este, portanto, é um acontecimento que acaba de ter lugar a nível da Escola Central da Frelimo. Os nossos colegas, o jornalista e apresentador Ernesto Martinho e também César Mariquel, que é o nosso colega o cinematográfico, foram simplesmente impedidos de continuar a gravar, portanto, esta que era a preocupação de um dos membros séniores da Frelimo, tal como dizíamos no início desta locução, um membro incontornável do partido do Batuque e da Massaroca, o partido que suporta o governo, portanto, o partido Frelimo. Óscar Monteiro, dizíamos antes que foi ministro da Informação no governo de Samora Machel, é, portanto, um membro sénior desta agremiação política, tem um parecer, portanto, bastante relevante, tem um parecer que, de alguma forma, também representa a preocupação da sociedade. Toda a gente quer saber sobre a questão da sucessão. É ou não tabu? É ou não, portanto, um assunto em aberto? É ou não o direito que os moçambicanos têm à informação de saber quem são os prováveis, portanto, sucessores, não só da Frelimo? É um assunto que, infelizmente, o país está a atravessar a nível das três maiores formações políticas, o Partido Frelimo, o Partido Renamo, o Partido MDM, que são os partidos com assento parlamentar. Ainda não